Bate-Bola SC. Oferecimento. Coelho Esportes. Seu time é nossa inspiração. É uma importância não só para os atletas do Zaire, mas sim para uma comunidade inteira, né? Porque não, aqui não vai ter só futebol, né? Que vai ter vários projetos, como o prefeito mesmo disse, né? A gente quer, tem um salão de festa, vai ter um playground, arquibancada. E vamos voltar aos festivais aqui no Zaire como era antigamente, né? Antigamente era lá em cima, agora vai ser nesse espaço maravilhoso que você está vendo aqui. Fui convocado para ser presidente do Zaire, com um convite do vereador Gemada, né? Desde o primeiro minuto ele não desistiu disso aqui. Está trabalhando firme e forte desde o começo do seu mandato e agora o sonho está sendo realizado. Estamos com várias ideias em voltar o time A do Zaire, um veterano com 40ão e também ter a escolinha também aqui de futebol para a criançada. Mas isso é um trabalho, né? Então a gente vai ficar incansavelmente trabalhando em cima disso para o negócio andar. Agora a ansiedade vai ser grande até daqui a 10 meses, né? Já tô ansioso, né? Já tô nervoso de estar aqui, até para falar nas câmeras já tenho vergonha, imagina. A ansiedade tá grande, é um trabalho, vamos correr atrás, não vamos desistir. Já tá, o mais difícil era estar aqui, né? O Kazan conseguiu o terreno e a gente vai dar a quantidade na obra. Bate-Bola SC, o esporte amador em destaque.